Olá, hoje eu quero apresentar para vocês esse apartamento aqui na Vila Nova Conceição de 237 metros quadrados e esse decorado está um encanto em cada detalhe. Acompanhe conosco toda essa amplitude desse living integrado com a cozinha. Estamos agora nessa parte íntima, onde nós temos o home theater, muito agradável e generoso, que pode se transformar na sua quarta suíte desse belíssimo apartamento, com essa área ainda de home office. Chegamos agora na desejada Suite Master e olha só esses espaços. Nós temos aqui uma área de escritório, um closet super generoso e um banho que dispensa a apresentação. Estamos aqui agora na segunda suíte e olha que charme que está a decoração desse dormitório. Terceira suíte e olha só esse closet, que generoso, com ventilação natural e um banho também com ventilação natural.